Maria, do Sorrindo para o Mundo. E hoje nós estamos aqui no Ostromstumski. Temos lá atrás a catedral, já fomos para a missa, celebramos a missa e o dia hoje está muito lindo. Estamos todos sem gorro, sem chapéu, sem nada. Estamos vestidos desse jeito. Porque está um dia muito, muito lindo por aqui. E então eu gostaria de mostrar para vocês esse dia maravilhoso na cidade do Wrocław. Está um dia muito lindo aqui em Wrocław.
Está todo mundo aqui fora, se bronzeando, apanhando sol, tomando sol, porque está um dia muito bonito hoje. You did sometimes, seeing eyes.